Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim gravar um vídeo mostrando as comprinhas que a gente fez lá na Disney. Não tem muita coisa, mas como vocês são minhas amigas e amigos, então vou compartilhar aqui com vocês. E me ignore se minha voz é meio rouca, né? Que acho que eu fiquei um pouquinho gripada. Mas então vou compartilhar com vocês as comprinhas que a gente fez. Esse aqui é no caso só a sacola, né? Que veio as nossas comprinhas. Ela é assim. Aí já ela é assim, ó. Assim. Sacola linda, né? Bom, então vou mostrando pra vocês as comprinhas que a gente fez, né, na Disney. Primeiro, é essas bolachinhas, tá marcado Potato Snacks. Não sei como se pronuncia. Esse daqui, né, que tem. Esse daqui, acho que são todas do mesmo sabor, né, de batata, né. Ele é assim, desse lado é cor de rosa. Desse lado aqui é azulzinho, que é do Donut, da Margarida. E aqui é do Mickey e da Minnie, né, esse daqui. Comprei esse chaveirinho, pessoal, que é tão lindo, né? Esse daqui tem formato de pipoca, né? Pipoca. Esse daqui é o donut, né? Aí acho que esse aqui abre, acho que dá pra você guardar alguma coisa, né? Se quiser, né? Aqui você guarda alguma coisa. Aqui tá o chaveirinho, ó. Você pode prender aqui, ou você pode prender por aqui também, né? Achei muito bonitinho esse chaveirinho. Comprei também esse óculos. Só não vou virar muito, por causa que senão é por causa do reflexo da janela, né? Mas eu comprei esse óculos. Que esse aqui tem da Mickey e da Minnie, né? Esse óculos lindo, redondo. Muito fofinho. Aí comprei também. Compramos duas latinhas. Esse daqui que é. Acredito que deve ser chocolate, né? Milk, strawberry. Chocolate. É de chocolate, não? Docinho de chocolate. Deixa eu ver se tem a foto aqui. Chocolate, acho que não tem, mas é um docinho de chocolate, né? Esse aqui é a latinha, bom que depois dá pra você guardar, né? Colocar essas coisinhas. Aqui, Mickey e Minnie. Compramos dois. E a última comprinha, deixa eu pegar aqui. Que achei uma fofura, pessoal, que é esse daqui. Que esse daqui, aqui dentro, ele tem pipoca, pessoal. Só que aí veio nessa, como posso falar? Embalagem fofa do Dumbo, né? Acho que é Dumbo, se eu estiver errada, me corrija aqui, pessoal. Esse daqui, embalagem linda. Aí você pendura aqui, né, no pescoço, aí você vai comendo. Achei muito lindo. E você abre aqui, ó. Aí aqui tem pipoca. Aqui ainda tem bastante pipoca, que a gente comeu pouco, né? Mas eu queria muito levar pipoca, aí tem pipoca aqui dentro. E assim, nessa embalagem linda. Esse daqui é de milk chocoreta, milk chocoreta. Opa, deixa eu colocar aqui. Pessoal, as comprinhas foram essas, né? A gente não comprou muita coisa dessa vez. Antes, toda vez que eu ia pra Disney, eu comprava muita coisa. Dessa vez foi compramos poucas coisas, né? Pra família, pra gente, assim. E era isso, pessoal. Foram essas comprinhas. Espero que tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado por terem me acompanhado nesses dias, né? Tanto na Coreia quanto na Tokyo Disneyland. Muito obrigada por tudo. Espero que tenham gostado do vlog. Espero que vocês tenham se divertido, nem que seja só um pouquinho. E era isso, pessoal. Muito obrigada e desejo uma semana abençoada para todo mundo. Fiquem com Deus e espero vocês no próximo vídeo. Super beijão. Tchau, tchau.